Fala com o pai, fala com o pai. Eu não sei o que eu falo. Ô, pai. Faz a bola dentro do bebê. Nojo. Faz um demônio. Para de rir, caralho. Levanta de novo. Deu? Agora tem um monte aqui, ó. Então vai. Deu, Juliana? Qual é o nome do teu amigo lá mesmo? O quê? Tiago. Oi, Tiago, tudo bem? Ui, que nojo. Deu.